For more videos on people's struggles, please subscribe to our YouTube channel. Colocando o povo no poder, caminhamos com garra e firmeza, a certeza que vamos vencer, derrotando essa burguesia. O governo, a guerra, a polícia, são as forças que vamos enfrentar. Eles têm a ceia e as armas, mas isso não vai assustar. Nós estamos aqui na Vigília Resistência Camponesa, na cidade de Cascavel, com o objetivo de denunciar para a sociedade que o governo do estado e o governo federal está querendo destruir, despejando 230 famílias que há 20 anos estão em cima das áreas, plantando, trabalhando, tem casa, tem escola, tem igreja, e as pessoas estão produzindo alimentos e gerando renda. Quando é convocado, responde, vem. Por isso, essa vigília está fazendo essa convocatória, por si só. É um momento bem importante, assim, bem interessante da nossa luta. A gente está aqui para denunciar os despejos, né, que está acontecendo em todo o estado do Paraná. O ano passado teve 9 despejos. E o complexo Cajati, que é a nossa área, também está ameaçado de despejo, que são o acampamento 1º de agosto, o Dorcelino Afolador e o Resistência Camponesa. Somos todos trabalhadores, nós queremos a terra para poder produzir, não só para nós, mas também para todos aqueles que buscam uma produção de qualidade orgânica. Então essa vigília tem como objetivo denunciar isso e ao mesmo tempo reivindicar e pedir às autoridades públicas, o governo federal, o governo do estado, o governador, para que regularize essas terras para essas famílias, que já estão plantando nas áreas há 20 anos. E essas terras são todas terras públicas, que pertence à União, que pertence ao Estado brasileiro. Então é mais justo e é legal repassar essas terras a essas famílias. Que é uma luta pela reforma agrária, que é uma luta pelo trabalho, que é uma luta para produzir comida e é uma luta para ter mais justiça social no país com a distribuição de terra para as famílias que precisam de terra para trabalhar, viver e morar no campo. Na burguesia contra a reforma agrária, a gente joga essa semente aí no chão. Na burguesia contra a reforma agrária, a gente joga essa semente aí no chão. Isso aqui é tudo orgânico. Ele é o meu. Vamos cabelo. Vem. Nossa força nos leva a edificar nossa pátria livre e forte, construída pelo... Não temos dúvida que sairemos daqui com vitória, né? Vitória essa, que é o assentamento imediato de todas as famílias aqui assentadas, né? E nesse apelo às autoridades, à sociedade e ao governo Ratinho, que a violência não resolve a questão da reforma agrária. Aqui tem famílias, aqui tem uma comunidade, aqui tem camponeses, crianças, jovens, adultos, idosos, produzindo seus alimentos, sua renda, produzindo sua cultura, produzindo a sua existência. Por isso a importância da vigília para esse período de resistência, para a conquista, não a violência, sim a reforma agrária e comemorar com muita alegria a existência dos 36 do MST, 36 anos do MST a nível nacional. Amanhã pertence a nós, trabalhadores, vem. Nossa força nos leva a edificar nossa pátria.
Yeah.